Quando eu entro na cozinha, ele já está lá. Ele me espera do outro lado da mesa. De vez em quando eu tenho a impressão de que ele me olha também. Não é um besouro como os outros. É o maior de todos que já vi. Talvez o mais negro também. Eu fico me perguntando por que é que eu não matei ele quando vi na minha mesa pela primeira vez? Será que foi o seu olhar fixo que paralisou minha mão? Eu não entendo nada de besouros, mas a sua imobilidade majestosa, como se ele fosse o rei dos besouros, me faz crer que ele me observa constantemente. Esse besouro é sem dúvida dotado de certa sabedoria. Ele não tem medo de mim. E se eu não matei ele, é porque de fato percebi que ele não tinha medo de mim. Ele deve ser bem velho também. Eu fico me perguntando, desde quando será que ele mora na minha casa? Quanto tempo um besouro vive? Tenho de me informar. Certa manhã, antes de ir para o escritório, eu deixei uma migalha de pão de forma na mesa. À noite, quando eu voltei, ele já tinha comido. A partir daí, todos os dias, eu deixo uma migalha de pão de forma na mesa. Percebo que ele se recusa a comer na minha presença. Ofereci uma migalha enquanto tomávamos o café da manhã, mas ele não se moveu. Passei até geleia no pão, mas ele não se moveu. Pena. Poderíamos ter tomado o café da manhã juntos.